Ih, Robert. Não, porra. Eu tô com um lag de gracinha aqui. Muito ninja com a área. Vambora. Aff, velho. Método nosso acabou não errado. 3 segundos que eu chego de flash. Porra. Tá de mim, velho. Esqueci tanta macro do meu próximo. Porra. Maldito. Você é doido, meu botão mouse aqui direitinho. Ai, sério. Mate aí, mate pra cá. Eu falei isso, mano, sendo cuzão só dá chuva de que é isso, Leo? Eu não tô tão aqui, pô. Olha os dano bolado. Acho. Tá vendo muito inverno. Nossa, você vê, tava com pet stack. Acabou o nosso, velho. Um broco. Travei legal, velho.
Muito lag aqui, velho. Bruto fugindo até no Leap Strike do tentáculo, velho. Caralho. A net bolada da porra. Manda um pouquinho pra vocês, né? Se vira, Zé. Um lag. Porra, Zé. Olhando a PT. A broca da vitória aí, toda essa porra aí. Então, nossa senhora, deve acabar de comida, velho. Porra, foi pro fogo. Tomei. Mas pode deixar. Não tem de broche não, vai ter umas potes de internet pulada. Cadê o trouxa? Segura a batalha só pra ver se alguém morre, velho. Vou matar de novo solando. Olha lá. Nossa, mas seu porra, velho. É mais uma, velho, que não matava, velho. Ué! Muito bruto.